vai mexer com a pimenta. Estamos aqui com o William, organizador do Campeonato Popular, em sua 42ª edição. William, fala um pouco sobre como surgiu esse campeonato, qual é a história dele. Bom, começar um pouquinho antes, a história do Departamento do Jogo de Damas do Bonfim, que foi fundado em 10 de março de 58. Então, pelo que a gente tem de história na Federação Paulista do Jogo de Damas, na Confederação Brasileira do Jogo de Damas, é o mais antigo do Brasil. Pelo menos em atividade, ininterrupta, é o mais antigo do Brasil. Então, nós começamos a fazer o Campeonato Campineiro. Nós já estamos na 51ª edição do Campeonato Campineiro. Só que depois de uns 10 anos, mais ou menos, alguém inventou de fazer um outro campeonato que não fosse campineiro. A gente já estava jogando campineiro, então, se eu não me engano, foi o Almacir que deu essa ideia de fazer um campeonato popular. E nós começamos a fazer o campeonato popular, assim, um por ano. E o Almacir foi o primeiro campeão. Desse torneio aqui, o Almacir foi o primeiro campeão. Almacir Ferreira da Silva. Depois nós continuamos e mantivemos essa tradição. Depois apareceu o Expedito idealizou o torneio Caras e Coroas, né? E antigamente esse torneio tem uma história gozada. A gente dividia até 50 anos era caros e acima de 50 anos eram os coroas. Aí nós jogamos assim uns 10 anos mais ou menos. Só que o que começou a acontecer? Os coroas começaram a morrer e começou a ficar um número muito pequeno de coroas em relação aos caras, certo? Então nós baixamos essa média de limite aí para 40 anos. Fizemos mais uns 4 ou 5 anos com 40 anos. Aí começou a desequilibrar os anéis, certo? Até que chegou um ano aí, ó, o Écio faleceu, o Expedito faleceu e eu fiquei sozinho no departamento. Então eu tive a ideia de fazer assim, ó. Põe todo mundo dentro do salão, pela idade, pega a idade de cada um na hora da inscrição e divide no meio. A metade mais idosa serão os coroas, a metade mais jovem vão ser os caras.
E o campeonato popular já teve um grande número de participantes? Como que tem evoluído ao longo do tempo? Não, o número de participantes não varia muito. É em torno de 40, 50. Entendeu? A gente nunca teve um campeonato popular assim que extrapolou, deu 60, 70, 80, nunca tivemos. É sempre essa média. Né? A média hoje, por exemplo, nesse torneio de hoje, aí, essa edição é a 42ª, né? Nós tivemos 34 participantes. Né? Está mais ou menos dentro da média. É em torno de uns 40 participantes, essa seria a média desse torneio. Né? Obrigado, William, pelas informações sobre o campeonato popular. Mais alguma? O que seria necessário para alavancar o jogo de damas na cidade de Campinas? Então, o necessário, o importante é conseguir isso daqui, ó, patrocínio. Então, esse ano aqui, nós conseguimos o patrocínio da Sematec. Porque um dos sócios da Sematec é o Vedolin, que é da Mestre. Entende? E é bom finance também. Então ele está sempre me ajudando. Bonfim, o jogo de damas, né, do Bonfim. Está sempre ajudando o Campeonato Campineiro. E esse ano aqui eles resolveram ampliar um pouquinho. Então eles patrocinaram o Caras e Coroas, que nós fizemos no início do ano. Patrocinaram o torneio que nós fizemos de treinamento com tablita. Patrocinaram esse 42º Campeonato Popular e vão patrocinar também o Campeonato Campineiro, que vai ser em novembro. Tá? Isso é o que alavanca não só jogo de damas, como xadrez, como qualquer modalidade. O que alavanca mesmo é você ter um patrocinador por trás.